Fala pessoal, beleza? Galera, muitos devem estar perguntando, caramba, que raio de coisa é essa que eu estou no dedo aqui, né? E é sobre isso que eu quero falar hoje com vocês. Olha que acessório legal. Meu nome é Daniel Leal, para quem não me conhece, eu sou artista Padovani Music, uma marca brasileira, uma marca nacional de bocais e acessórios para instrumentos de sopro. E eu vou falar hoje sobre esse carinha aqui, visualizador de embocadura. Olha que acessório interessante, galera. Ah, que eu acabei de tocar, para quem não conhece, é a 4ª Sinfonia de Tchaikovsky. É uma sinfonia onde já começa, isso é o primeiro início de nota, são as primeiras tocadas da música, começa dessa forma. Bom, olha que coisa bacana. Isso aqui, galera, é um visualizador de bocais. Existem alguns tipos de visualizadores de bocais de algumas marcas. E para que serve ele? Para visualizar a sua embocadura. Eu falei visualizador de bocais, não. Visualizador de embocadura. Ou seja, às vezes a gente está com excesso de vento no som, ou a nossa vibração não está muito eficiente. A gente quer entender por que. Aí que entra esse acessório. Ele é muito relevante para ajudar, por exemplo, um aluno, esse contato aluno e professor, né? E o da Padovani Music tem um formato diferente, vocês podem ver. Um formato diferente, que a criação e justificativa dele, desse formato, é para que normalmente as pessoas seguram o visualizador bocal de lado, né, e tocam assim. E bem diferente disso, o Padovani criou esse modelo para a gente poder colocar os nossos dedos aqui e o nosso polegar aqui, para a gente não pressionar demasiadamente ele ao nosso lábio, né? Então isso aqui é o visualizador. Ou seja, eu tenho um limitador aqui, eu não estou aqui fazendo força do metal no meu lábio, sabe? Então é bem interessante isso para um professor instruir o aluno aonde tem que ser o ponto de vibração, qual o tamanho da abertura labial, para ver se a gente não está com a abertura labial muito grande ou muito pequena, porque um dos fatores do som bonito, do som limpo, é isso, é o tamanho da abertura labial, né? Quanto maior a abertura labial, geralmente a gente vai ter mais som, mais vento no nosso som. Quanto menor a abertura labial, menos vento, consequentemente um som mais limpo, né? Bom, e aí os exercícios que pode ser utilizado aqui são os mais diversos possíveis, dependendo de cada caso. Mas a jogada, o formato desse acessório da Padovani Music, que eu achei muito legal, é porque ele é diferente dos outros, todos os outros que eu conheço, e você segura de uma forma única, né? Para poder você apoiar no queixo e não pressionar demasiadamente o visualizador da embocadura aos seus lábios, né? Então, vou mostrar para vocês um pouquinho como é a minha embocadura. Como é, né? Vocês vão ver de primeira mão aqui, ó. Sacou, galera? Muito legal. Esse acessório você pode adquirir pelo site www.padovanimusic.com. E assim como esse, você pode adquirir bocais. Eu utilizo o bocal da Padovani Music, o modelo A2. Modelo A2. E esse aqui eu já falei, é um acessório que chama-se ressonador. E são ferramentas super importantes, né, para a nossa rotina. Então eu comecei o vídeo assim, né? Agora está explicado do que se trata. Muito, muito interessante. Dá uma ida lá no site que você acha ele disponível para compra, beleza? Então é isso aí, galera. Um abraço a todos. Valeu!